e poi preguntar, non apenas per Andrea che colocò, ma io gostaria molto di centrare una canna a informazione che ho professor Andrea, come pensar? È possibile ainda, usando un strumento gramsciano che io considero valido ainda, come poter pensare il processo transformador na América Latina? Podemos ainda pensar o processo transformador na América Latina sobre aquele conceito que o Carlos Nelson Coutinho denominou reformismo revolucionário? Obrigado, professor Raul. O Rodrigo, lá em cima, aí nós encerramos esse bloco, fechamos esse bloco, depois abrimos um para o outro. Vamos lá, dois minutos, eu estava lá em cima vendo o replay, né? Vim cá só para perguntar e falar. Bem, primeira pergunta para a Virgínia, uma provocação. Se o capital é uma relação social, em que medida o conceito de capital imperialismo é uma expressão da mudança da relação social capital? Porque o conceito de imperialismo, historicamente, ele está muito vinculado à política, a uma concepção política. E bem fortemente, a questão espacial, né, do espaço, da apropriação do espaço. Então, em que medida isso seria reflexo da mudança da relação social-capital nos tempos de hoje, diferenciando, inclusive, dos tempos que forjaram o conceito de imperialismo estritamente? Essa é a primeira questão. A segunda é mais ou menos a mesma coisa, mas por outro viés. O professor Jorge Luiz, não sei falar espanhol, infelizmente, é um horrível. Um minuto, devo ter. O professor colocou muita importância do conceito de imperialismo na sua fala, né? Aí uma pergunta, por que o Lênin, aí é uma pergunta para a gente refletir hoje, por que o Lênin se agarrou tanto ao conceito de imperialismo e de hegemonia, e por que, que o Gramsci vai formular sociedade civil e sociedade política como... Por que Lenin, Gramsci, vai forjar a discussão da hegemonia muito baseada no, na diade ou na relação sociedade civil-sociedade política? É algo que não é claro ou não é o centro da discussão do Lenin, ou pelo menos não é essa leitura que fazemos ou que ele mesmo explicitava na sua obra. Por que existiu essa diferenciação? É uma diferenciação do momento do Gramsci? Que momento é esse do Gramsci? E para concluir, uma provocaçãozinha então para o professor, quer dizer então que periferia para o Gramsci era um conceito periférico? É isso? Ok, obrigado, Rodrigo. Vou passar a palavra aos debatedores. Eu só queria solicitar o abaixo-assinado e a carta contra a privatização da saúde que está circulando no plenário. Depois, se vocês puderem passar aqui, quem não assinou ainda, por favor, assine a pessoa de branco. Podemos inverter a ordem, começar pelo professor Catone. Então, vamos lá. Io spero di aver compreso le questioni che mi avete posto, altrimenti mi correggete, diciamo, se ho compreso male. Andando per ordine di interventi, mi si chiede se ho ben capito, se oggi l'idea di socialismo in un solo paese, o di quel dibattito, insomma, quella questione di rivoluzione permanente, si può riproporre negli stessi termini, e questa è la questione. Io credo che siamo in un'altra epoca, che non è quella della... cioè intanto non abbiamo un paese che ha vinto la rivoluzione, abbiamo avuto dopo l'89 un rovesciamento, no? E un ritorno indietro, e nessuno si pone come paesi oggi, diciamo, che
poi non c'è un internazionale, diciamo, in questi paesi con partiti comunisti al potere, sono tutti dei paesi di transizione verso il socialismo, con contraddizioni forti o diverse anche da paese a paese, e quindi la questione in quei termini non si pone, precisando che il concetto di rivoluzione permanente è il passaggio da una rivoluzione democratica borghese a una rivoluzione socialista, non è la rivoluzione simultanea immediatamente in tutto il mondo, e che in questa situazione comunque i conti vanno fatti ancora permanendo gli stati nazionali all'interno dei singoli stati nazionali con i loro diversi livelli di sviluppo, e quindi anche non è ipotizzabile una immediatezza tipo 1848 di rivoluzioni nell'intero mondo. Abbiamo diverse situazioni politiche, diverse borghesie, diversi rapporti di dominio, e se poi traduce passeremo alla seconda questione, perché si lega a questa sulla crisi economica e la crisi politica. Partendo da prima questione, se oggi si potrebbe ancora parlare in un socialismo in suo paese, o in rivoluzione permanente, che più o meno traduz a mesma ideia, se deve levar em consideração que estamos num outro contexto histórico, ainda mais depois de 89, com a dissolução da União Soviética, houve um retrocesso, sem dúvida nenhuma. O que nós temos hoje são países em transição para o socialismo, mas entre eles também há uma diferença muito grande. E o que não se pode deixar de levar em consideração é que nós temos hoje estados nacionais com diferentes níveis de desenvolvimento. E, portanto, não é mais possível pensar numa revolução tipo 48, de Turca. E também temos diferentes burguesias. Sim. Rispetto alla crisi attuale e alle possibili, diciamo, soluzioni politiche, questa è una domanda estremamente difficile per la debolezza in Europa, dove la crisi è molto forte, e le crisi economica e politica. Per la debolezza delle forze antagoniste al capitale in Europa, delle forze comuniste o della sinistra anticapitalista in Europa. Quello che noi abbiamo è certamente una crisi profondissima. Questo elemento della crisi non è una crisi che possa essere risolta nell'arco di qualche mese o qualche anno. Quello che sta accadendo, che è accaduto anche per il mio paese, l'Italia, negli ultimi giorni, cioè quindi di una possibilità di fallimento paese, no? Per la crisi del debito pubblico, o di attacco formidabile poi all'economia di questo paese, la sua debolezza strutturale, e l'insieme e il problema che è costituito dall'euro, che è una, come scrive Samir Amin, una moneta senza Stato, e quindi una moneta che poi è diventata al tempo stesso una camicia di forza per gli altri paesi. Questa crisi, che quindi coinvolge anche le classi dirigenti europee, ha una debolissima risposta dal punto di vista della proposta politica, di una proposta politica di obiettivo intermedio, di fase intermedia che possa essere oggi costruita.
che dovrebbe passare attraverso una riorganizzazione democratica dell'Europa, oppure di uno spazio di questa Unione Europea, di una trasformazione profonda di cui le classi dirigenti borghesi europee non sono assolutamente, non dimostrano assolutamente di essere capaci oggi. E dunque la mia risposta, senza avere la sfera di cristallo, è che questa crisi continuerà ad approfondirsi, ma al tempo stesso vi è quella situazione nella quale, possiamo dirlo con Gramsci, c'è una crisi forte, il vecchio muore, il nuovo non può nascere, c'è una debolezza, c'è una crisi delle classi dirigenti e del sistema, ma al tempo stesso non c'è una alternativa concreta possibile oggi. Quindi viviamo in questa situazione di interregno che potrebbe svilupparsi in sensi anche molto negativi dal punto di vista di una ripresa di soluzioni di destra. In relazione alla seconda questione, significato e a proporzione della crisi attuale e sua relazione con una possibile soluzione politica, questa pergunta è molto difficile, ainda mais che olhando per l'Europa, per esempio, noi nos deparamos diante di una fraqueza das forças, inclusive das forças dos grupos anticapitalistas. O que nós temos hoje é uma crise muito profunda e que não vai se resolver em tão curto espaço de tempo. Na Itália, por exemplo, é possível observar a falência de todo o país e, inclusive, vimos nesses dias o ataque à economia e enfraquecida da Itália. Eu lembro aqui um artigo de Samir Amin que falava do euro como sendo uma moeda sem Estado, que acabou se tornando uma camisa de forças, de força para muitos países da zona do euro. Nós estamos diante realmente de uma crise das classes dirigentes, né? E de uma resposta muito fraca das forças de oposição, né? O que se poderia esperar seria uma reorganização democrática da Europa, mas a burguesia está se mostrando incapaz disso. E lembro aqui, ao mesmo tempo, uma expressão, uma frase conhecida de Gramsci: em determinadas situações aparece o velho morrendo e o novo que não consegue nascer, né? E diante dessa crise, eu tenho a impressão que estamos hoje diante, na Europa e em outros países. Quer dizer, há uma crise do sistema, crise da classe dirigente, e não há uma alternativa concreta. Portanto, estamos vivendo, voltando à expressão de Gramsci, um período de interregno. E essa situação pode ter desdobramentos negativos e promover, inclusive, um fortalecimento da direita. A livello di mappa del mondo, questa fase mi sembra essere comunque quella di una discesa, perdita di influenza dell'imperialismo tradizionale più forte, dell'imperialismo statunitense, e le contraddizioni che si sviluppano sono quelle anche del modo in cui questa decadenza dell'impero, usiamo questa metafora, possa, non è solo una metafora, la decadenza dell'impero americano poi possa avvenire, attraverso quali processi, che possono essere anche processi che si risolvono con una,
con una guerra o con uno scontro molto molto più acuto tra i diversi poli imperialistici e tra Stati Uniti e paesi economicamente emergenti come la Cina, indicato nel libro di Huntington tempo fa, anni fa, come il nemico strategico, l'avversario strategico degli Stati Uniti. Se traduciamo questo, passo rapidamente alla questione Se guardiamo al mappa del mondo attuale, stiamo osservando di fatto una decadenza dell'impero degli Stati Uniti. Ma la questione è, per meio di quali processi questo potrà occorrere? Sarà per meio di una guerra o un shock entre i diversi poli di potere che esistono oggi nel mondo? E qui lembro a voi una descrizione feita por Huntington in relazione a Cina, mostrando come per gli Stati Uniti la Cina sarebbe un inimico strategico a combattere. Sì, sulle recenti, sulla primavera araba, siamo piuttosto che alla primavera, all'autunno, all'inverno, quello che è accaduto quest'anno, che aveva suscitato tante speranze. Questo credo che sia dovuto anche, se abbiamo una conferma di analisi, al problema che una ribellione, se non ha una forza dirigente politicamente organizzata e con un programma politico preciso, concreto, di avanzamento e di transizione a una nuova fase politica, questa ribellione non è destinata poi ad essere sommersa. Su quanto accade ad essere bloccata e a produrre, come sta accadendo, mi sembra, in Egitto, una situazione che non è migliore di quella precedente. Per quanto riguarda poi la Libia, io ho usato le categorie di cesarismo progressivo o regressivo e ho indicato che la discriminante è la possibilità di essere o meno indipendenti o di staccarsi dal sistema dell'imperialismo. A me sembra che la Libia precedente, la Libia di Gheddafi, fosse comunque, con tutti i limiti storicamente determinati della storia di quel paese e dello sviluppo di quel paese, fosse comunque un cesarismo progressivo che oggi viene fatto fuori, no? E in nome di una ribellione che si sta rivelando assolutamente non rivoluzionaria e asservita poi alla NATO, alla Francia, ai giochi del vecchio imperialismo, anche di tipo colonialista. Alguns meses atrás se falava de primavera árabe, mas hoje nós estamos vendo um outono até inverno desse fenômeno. Se observarmos atentamente as rebeliões na prática, não tendo organização ou um programa de transição para uma base superior, elas podem ser muito facilmente submergidas ou desaparecer. Hoje, por exemplo, a situação no Egito é pior do que havia antes dos levantes. E na própria Líbia, utilizando a distinção que nós tentamos fazer entre cesarismo regressivo e progressivo, sendo que se torna
progressivo quando ele consegue se separar do sistema imperialista. Eu posso, poderia dizer que a Líbia, com todos os limites, tem um socialismo progressivo, uma vez que as rebeliões que existem lá dentro estamos vendo que estão a serviço do velho imperialismo. Obrigado, professor Catoni, professor Semerato. Vamos passar agora para o professor Akanda. Bueno, a pergunta que hicieron Rodrigo, Antonio, profesor Burgos, e o outro companheiro que não entendi bem seu nome. Bueno, eu vou começar simplesmente recordando três fragmentos. Uno de Max Weber, uno de Ernesto Che Guevara y uno de Carlos Marx. Primer fragmento, primera idea. Max Weber, Alemania, fines de la década del 80, principios del 90. No le ha quedado más remedio al Estado alemán que legalizar el Partido Obrero Socialdemócrata Alemán. El Partido Socialdemócrata Alemán se presenta a las elecciones parlamentarias. Gana millones, obtiene millones de votos, centenares de parlamentarios, y después con todo entusiasmo el Partido Socialdemócrata se presenta a sus candidatos a las elecciones para, ustedes creo que le llaman intendente, prefecto, prefecto de la ciudad. Y ahí la burguesía alemana se asusta más todavía porque un parlamentario es un legislativo, pero un prefecto es un ejecutivo. ¿Qué va a pasar si en estas grandes ciudades, Berlín, Múnich o München, Frankfurt, Leipzig, donde hay una gran concentración de población obrera, los obreros votan por prefectos del Partido Socialdemócrata y ahora estas ciudades empiezan a ser gobernadas por los socialdemócratas? Ahora socialdemócratas no dice nada, pero en aquella época era como el diablo, ¿no? Bueno, y se asustan mucho, empieza toda una discusión. ¿Vamos a permitir eso? ¿No lo vamos a permitir? ¿Volvemos a ilegalizar el Partido Socialdemócrata? Y alguien le pregunta a Max Weber, hay una carta maravillosa de Max Weber donde Max Weber dice: déjelos que dominen las ciudades. Muy pronto se van a dar cuenta que las ciudades los están dominando a ellos. Segundo fragmento, Ernesto Che Guevara. Lo vamos a trasladar 1959 y de Alemania a La Habana. Ernesto Che Guevara, todos lo sabemos, ¿verdad? Jefe guerrillero, cuando se produce la caída, la huida del tirano Batista, 31 de diciembre de 1958, a él y a Camilo Cienfuegos, otro jefe guerrillero, Fidel Castro les da la orden de avanzar sobre La Habana, que se ha quedado sin poder, ¿no? Ha quedado una situación de anarquía, y tomar las dos grandes fortalezas militares que están en La Habana, que son las dos fortalezas militares más grandes de La Habana. Una se llama Columbia y la otra se llama La Cabaña. Y al Che le dicen, vaya y ocupe La Cabaña. En La Cabaña había como 5.000 soldados de Batista, una cosa de esa, cosa inmensa. Y el Che entra, ocupa La Cabaña. Varios meses después el Che escribe algo y dice, pensábamos que habíamos tomado La Cabaña y nos dimos cuenta que La Cabaña nos tomó a nosotros. Nada más pido que reflexione sobre lo que se está diciendo ahí, porque está planteándose el problema del poder. ¿Usted está tomando el poder o el poder lo está tomando a usted? ¿Qué poder? ¿El poder es una esencia metafísica, abstracta, ahistórica, o el poder es una producción social? Con lo cual, el poder que usted se está encontrando no es un poder aséptico, simplemente instrumental, la capacidad de hacer algo. Yo tengo la capacidad de hacer algo, me la quitas tú, si ahora la capacidad la tienes tú, o el poder es algo mucho más complicado. Y entonces tenemos que recordar un fragmento del Manifiesto Comunista, que no solo es de Marx, ¿verdad?, que es de Engels también. Bien. Y al final, por ahí, por cerca del final del capítulo 2,
dicen Marx y Engels lo siguiente: todas las clases dominantes han sido dominantes porque han tomado su modo de apropiación de la realidad y lo han extendido a todas las demás clases sociales. Punto. También es verdad. La clase obrera es la única clase social que no tiene un modo de apropiación propio, el que tiene el de la burguesía. Por eso la clase obrera no puede hacer lo que han hecho otras clases, tomar su modo de apropiación y convertirlo en el modo de apropiación de todas las demás clases sociales. No sé si nos hemos dado cuenta también de la complejidad de lo que están diciendo Marx y Engels ahí, si vamos a entender lo que quiere decir apropiación, que no es expropiación, no es el modo en que yo le quito algo a alguien, no. Es el modo de producción, modo de apropiación. No me voy a meter en eso porque es complicado. El tema del poder es un tema complicado, porque además, la pregunta de un brasilero vermelho, amarilense, ¿se dice así? Amarilense. Sin la, marilense, ¿verdad? Maril. La pregunta de un marilense vermelho puede ser, ¿cómo hago para ganar? Esta puede ser la pregunta. La pregunta de Gramsci fue, ¿por qué no ganamos? Pero hay otra pregunta peor, porque es más dramática, que esta que se puede hacer un ruso vermelho o un chino vermelho, que es la siguiente: ¿por qué perdimos? Son tres preguntas distintas. Y ese tema del poder es un tema complicado. Y eso tiene que ver con muchas de estas preguntas que me han hecho, que responder cada una de ellas llevaría mucho tiempo, ¿no? Incluso esto mismo de si Gramsci es reformista, no es reformista, y lo del reformismo revolucionario, y todo esto, ¿verdad? Y yo pienso que sí, que todas estas categorías de Gramsci son valiosas para pensar en la realidad latinoamericana, incluso esto mismo. Las ideas claves de Gramsci, de esto de bloque histórico de la guerra de posiciones y de no enfrentar reforma con revolución, no enfrentar reforma con revolución. ¿Y por qué Gramsci usa tanto la palabra reforma? Porque eso también es una cosa importante, ¿verdad? Es cierto que Gramsci tiene que utilizar un lenguaje descifrado, está en la cárcel, pero cuando Gramsci habla de reforma cultural, no de revolución cultural, cuando Gramsci habla de reforma económica, lo que leímos ahorita, no puede haber una reforma en la hegemonía cultural si no hay una reforma económica. ¿Por qué dice reforma económica? ¿Cómo Gramsci contrapone reforma y renacimiento? Algo de lo que se habló aquí también ayer, ¿no? Que todos conocemos. ¿Por qué para Gramsci la clave no estaba en el renacimiento, sino estaba en algo que se llamó la reforma como proceso complejo de producción de objetos mediadores que condicionan las formas de apropiación material y espiritual de la realidad? Y simplemente me quedo. Ok. Mas eu sei quem é, a tua questão é sobre a questão das eleições que provocaram isso. A gente teria aí uma múltipla análise para pensar sobre a importância da campanha do Plínio, né, do Plínio da Rua Sampaio, e também as fragilidades da campanha, que se assentou sobretudo, digamos, nos pontos comuns que uniam a esquerda anticapitalista no Brasil, sem avançar mais além disso para as questões, digamos, que ainda sendo polêmicas entre nós, são, entretanto, questões que estão na vida, estão no mundo e que poderiam mexer. Então, acho que isso é um debate, entre companheiros. Porque me parece, no caso brasileiro, mas não só para o caso brasileiro, em boa parte, a reflexão marxista ou anticapitalista perde não só o mordente revolucionário no sentido mais geral, mas ela perde, ou teve muito diminuída a capacidade de compreender de fato
a vida dos seres sociais concretos na sua subalternização ao capital. Então, eu acho que essa não é uma coisa pequena, eu acho que esse é o desafio do Gramsci como um todo, tentar entender aquele processo. Mas esse desafio do Gramsci ocorre entre 20 e 30. Nós estamos no final, desde o final.